E agora a gente vai conhecer a segunda atração, que é por conta do Magro. Onde está o Magro Safado? Mionzinho, vem aqui, vem pra cá, Mionzinho. Você costuma caprichar, você gosta de viajar, você gosta de achar coisas bonitas nessa vida, inéditas, interessantes, coisas inacreditáveis. Você... É você, né, Mionzinho? É ele mesmo, foi o que ele disse. Agora é o seguinte, Mionzinho. Me fala, que atração você trouxe? Você tá fazendo? Tá tentando abrir uma caixa? O que você tá fazendo? Tá tentando ver a validade da lata de ervilha? Mágica. Você tá fazendo o que? Você tá tosando um cachorro? Você tá abrindo um boneco. O que você tá fazendo pra ver se tem faca dentro? Não sei o que. É um cubinho. Ah, é um cubo mágico! Então pode trazer. Pode chamar aqui. Vem pra cá. Olha que coisa mais linda, gente! Coisas fofas. Ah, que fofo! Yane, vem aqui. Eu não aguento isso. Vocês são muito lindos. Você tá muito elegante, você tá muito bem vestido. Você tem quantos anos? 7 anos. E você, sua coisa fofa, você tem quantos anos? 4 anos. Você tá muito bonita, você tá muito com cabelo chique. De princesa. Você tá com capa de princesa. Ele falou que você sabe fazer cubo mágico. É verdade. Carinha dela. É verdade? Você sabe fazer? Ela sabe, Chá? Sim. Sim? Ela é sua irmã? Sim. É mesmo? E ela tem 4 anos e você tem 7. Quem conseguiu fazer o cubo mágico primeiro, Chá? Eu. É óbvio, né? Você. E aí ela viu você e começou a querer fazer também, não é verdade isso? Sim. Agora é o seguinte, 7 anos de idade, tem a câmera aqui, eu quero, ó, tá totalmente bagunçado o cubo, totalmente bagunçado, e você vai resolver ele, né? Pode pegar. Tá preparado? Sim. Quando quiser, pode fazer que eu quero ver. Pode fazer. E é rápido, cara. Eita, olha isso. Não consigo nem ver. Meu Deus do céu. Caramba, eu não entendi nada que ele tá fazendo. Gente do céu, só sei que tá dando certo. Não é possível. Eu não consigo nem enxergar. Meu Deus, não acredito. Não é possível. Já foi. Não é possível. Não é possível, é sensacional. Inacreditável. Foi muito rápido, molecão. Muito rápido. Agora, olha, Oxa, estão falando aqui pra mim que você consegue fazer com uma mão só? Sim. Ah, não. Não, com uma mão só? Sim. Como é que vira? É verdade. Você faz pra eu ver? Então pega o cubo, qual que é o de fazer com uma mão? É o pequenininho, né? Vem aqui, ó. Pode fazer, Chá, quando você quiser. Olha isso. Que é isso? Meu Deus do céu. Gente, é inacreditável. Onde vai parar essa geração? Alguém me explica. Eu não consigo fazer nem com as duas mãos, os dois pés e a ajuda de alguém. Que é isso? Olha só. Meu Deus. Não acredito que vai dar certo. Vai dar certo. E dá pra ver que a cabeça dele tá pensando a mil. Juliana, como é ver um fenômeno de 7 anos muito mais inteligente que você? Eu me sinto muito mal vendo isso. Qual a sensação? Eu vou fazer isso na vida. Eu não acredito, olha lá. Ele nem tá olhando. Que conseguiu? Não, eu vou embora. Bate aqui. Eu vou embora. Com uma mão, ele nem tava olhando no final. Tava assim, ó. Impressionante. Mionzinho, agora, Chan, vem aqui. Me falaram que você é tão inteligente e você é tão bom com o cubo mágico que você consegue fazer de olho tapado, sem estar enxergando, com o olho vendado, é verdade? Sim. Que humilhação. Não acredito, gente, eu não posso acreditar nisso. Você faz pra gente ver? Sim. Então você pode se preparar ali, pode pegar o cubo, se preparar. Enquanto ele se prepara, eu vou chamar essa coisa fofa que vem aqui. Tá aqui. Yane, vem cá. Vem aqui. Eu quero ver... Você é tão fofo, você é uma coisa linda. Dá vontade de apertar. Dá muita vontade de apertar, pelo amor de Deus. Você faz o cubo mágico pra eu ver? Sim. Então qual que é? Ah, esse? Então pode fazer que eu quero ver. Não é possível. Meu Deus, é rápido. Ela faz muito rápido. Eu não consigo formar nenhuma corzinha.
Olha a Yane de 4 anos de idade. Meu Deus. Foi bagunçado por todo mundo esse cubo, viu? A Yane já participou de campeonato, gente. Vocês acham que é brincadeira? Com 4 anos de idade, começou a fazer o cubo com 2. Não acredito! Ó, oh, não é possível. Bate aqui. Impressionante. É inacreditável. Impressionante. Parabéns. Agora eu quero ver o seu irmão. Ele faz sem ver? Com o olho fechado ele faz o cubo? Sim? Então vem pra cá, vem aqui que agora eu quero ver. Eu não tô acreditando nisso aqui. Não é possível. Ó, cadê o seu pai? Cadê seu pai? Tá ali? Ó, Alberto, vem aqui, Alberto, por favor. Uma salva de palmas pro Alberto. Parabéns pelos gênios que você tem em casa. Parabéns pela família. Vira aqui pro pessoal de casa também te conhecer. Alberto, você, obviamente, deve gostar de montar cubo mágico, né? Gosto. E você passou isso pra eles? Você ensinou eles desde pequenininho? Isso, quando ele era 4 anos, aí ele criou interesse. Então eu pensei bastante como ensinar ele na época. E ele pegou rápido? Levamos 4-5 meses quase. E daí começou a fazer de uma forma impressionante. Isso, ele entendeu a lógica, aí foi mais fácil para ele, também para mim ensinar na hora. Mas para uma criança tão pequena aprender a lógica, são muito inteligentes, né? Levou 4-5 meses também. Caramba, de dedicação, né? E aí, Anne, essa coisa fofa, começou a fazer com 2 anos de idade? Ela foi até mais fácil do que o Chan, por causa que ela vendo o irmão fazer, montar, e era aquele interesse natural, assim, naturalmente, assim, eu nem precisa pedir muita coisa. E cada vez ela vai aprendendo e percebendo que está conseguindo. Então, continuou. E virou uma brincadeira em casa, isso? Isso, os dois gostam de competir. E existe técnica para fazer isso de olho fechado também? Tem métodos para montar, vendados ou com olhos abertos. Então, na verdade, como é que eu posso falar? Uma conta que se faz? Isso, é algoritmos, fórmulas, mas como vendados, exige mais memorização. Caramba, é difícil, hein? A hora que você quiser, você fala. É. Oi? Difícil. Tá pronto? Sim. Então, Xan, agora pode fazer. Pode fechar os olhinhos aqui. Isso. E lá vai, começou. Câmera vem pra cá, vamos lá. Que eu não vou mexer mais nele, não. Meu Deus. Ele não está enxergando, gente. 7 anos de idade. Ele tá fazendo o cubo mágico sem enxergar. Isso é um talento de um pequeno notável. Impressionante. Esse é o Chan. Eu tô falando baixinho porque eu não quero atrapalhar ele. Um menino de 7 anos de idade, um talento, um pequeno notável, que tá fazendo o cubo mágico de olhos vendados, gente. Ele já fez com uma mão. Com as duas mãos ele fez em, sei lá, 10 segundos. Eu não acredito. Ah, eu vou embora. Eu não acredito, Brasil! Eu vou embora. Bate aqui, molecão. Você é demais, cara. Parabéns. Você é muito legal. Deixa eu ver o cubo. Tá aqui, ó. Não é possível. Ó, montadinho, bonito. Não é possível. Você decorou tudo, é isso? Sim. Você... Não é possível. Ele não é muito fofo. Sim. Agora, Xan, me falaram, eu não sei se é verdade, me falaram que você consegue fazer o cubo mágico com o pé. Sim. Eu quero ver você fazer. Você faz?
Sim. Então faz o seguinte, ó. Pega aqui o cubo mágico. Mionzinho, ajuda aí a preparar. Só que é o seguinte. Xan, vai fazer com esse? Então, ó, eu vou pedir pro Mionzinho e a Juju levarem vocês ali um minutinho enquanto preparam o cubo mágico, que ele vai fazer com o pé. Mas antes da gente ver esse talento, esse pequeno notável fazendo o cubo mágico com o pé. Que coisa mais fofa ela. Tenho vontade de esmagar ela. Coisa mais linda, Yane. Xan, vem aqui. Yane, vem também. A Yane é a coisa mais fofa do mundo, vocês dois. Você consegue fazer isso mesmo? Sim. É fácil? Não. Sim. Sim. Toma, Juliana. Olha só, vamos ver, hein? Ok, eu quero ver agora, hein? Jonete Frederico, presta atenção nisso aqui, hein? Tá. Quero ver, já pode fazer. 7 anos de idade, um fenômeno do cubo mágico, gente. A gente conversou aqui com o Alberto, com o pai deles. Falou que ele teve interesse. E aí o Alberto passou os algoritmos. Você sabe o que é isso, Juliana? Não. E a lógica e a teoria pra ele de 7 anos. E o garoto virou um fenômeno. E a irmãzinha, essa coisa mais fofa, eu tenho vontade de esmagar ela. É a coisa mais linda. É muito linda. E também faz com 4 anos de idade. E lá vai o Xan fazendo com o pé. Ele nem ele olha. Não tá nem aí, ele não olha. Ele ficou olhando, ele tava olhando pra mim, falando: quem é esse barba aí do meu lado? Ele não tá nem vendo o que tá acontecendo. Gente, eu posso ficar, juro, uns 6 meses com o cubo mágico no pé que eu não vou conseguir fazer. Ah, meu pé faz também. Meu pé também faz. Seu pé faz? Faz frieira. Não acredito. Não é possível. Não acredito. Olha o cubo mágico aqui, gente. Olha aqui, ó. Está resolvido o cubo mágico. Um close, por favor, aqui, ó. Resolvido não com é o pé. Você é muito bom. Você é muito bom, moleque. Vem aqui. Bate aqui. Você é um fenômeno. Vem aqui. Yane, ele é forte, né? Ele bate ele forte. É. E ela também. Vocês dois batem muito forte. Cadê o Alberto? Alberto? Olha, parabéns. Muito legal. Talento incrível. Muito obrigado, Alberto. Xan. Yane, podem ir aqui, pode ir com esse tio aqui e com os pais de vocês ali. Pode ir também, Alberto, por favor, pode ajudar aqui. Vem aqui você. Eu vou roubar sua barriga, eu vou roubar sua barriga pra mim. Coisa mais linda.